Muito obrigado, moçada. Nós prometemos que esta agora é a última. Oh! Na introdução, imagino quando começar a ver uma música. E agora? Vocês sabem que nós, nesta altura do ano, andamos aí de concerto quase diariamente, quase dia sim, dia não. Então imagino que 2022 é o ano em que se tocam os concertos todos normais do ano, mais os 2020 e os 2021 que ficaram por fazer. Então tem sido uma loucura. Então, claro que é bastante maravilhoso para nós, que andamos em terra e terra a espalhar alegria e cantorias, mas também é muito cansativo. Mas é graças a noites como esta, graças a vocês, que eu digo isto sinceramente, eu não digo isto em todo lado, mas é graças a noites como esta que uma pessoa ganha energia para os próximos. Por isso, muito, muito, muito obrigado. Eu queria também deixar aqui um grande agradecimento aos meus amigos do Porto que vieram ver o concerto, ao Diogo, ao Tozé, ao Marramac, ao João Sousa Guedes, ao Henrique, ao Manuel Forte. Eles devem estar, não sei se eles estão lá atrás a mamar tequila ou se estão aí na frente, eu não sei muito bem, mas eu queria mandar um grande abraço a eles por terem vindo. É uma alegria, nós passamos o verão aí de terra em terra e longe da família e dos amigos e tal, então eles vieram de propósito do Porto para ver o concerto, para estar aqui connosco, por isso um grande saravá a eles todos.